The storm's here. Hurricane Irma is now impacting our state. Southeast Florida is already experiencing tropical storm force winds, and nearly 25,000 people have already lost power. Hurricane Irma is beginning to batter the Florida Keys with dangerous winds and continues to remain a catastrophic and life-threatening Category 4 storm with winds of 130 miles per hour. If you have been ordered to evacuate, you need to leave now. Do not wait. Evacuate. Not tonight, not in an hour, you need to go right now. Está em curso a maior evacuação da história do estado norte-americano da Flórida. Quase 6 milhões de pessoas, o equivalente a mais de metade da população portuguesa, receberam ordem de retirada. O furacão está à porta, avisam as autoridades, e ninguém vai querer estar lá quando ele chegar. This is a life-threatening situation. If you have been ordered to evacuate, you need to leave now. Do not wait. Evacuate. Not tonight, not in an hour. You need to go right now. O sudeste da Flórida já começou a ser varrido por ventos fortes e 25 mil pessoas estão já sem energia elétrica. As autoridades pedem rapidez a quem recebeu ordem de evacuação. Têm até ao meio-dia de domingo para se fazerem à estrada ou procurarem um abrigo. The threat of significant storm surge flooding along the east entire west coast of Florida has increased. And 6 to 12 feet, think about that, 6 to 12 feet of impacts above ground level is now probable. 6 to 12 feet, this will cover your house. You will not survive all this storm surge. Cerca de 1000 voos foram cancelados e fugir por meio aéreo é sinónimo de muitas horas nos aeroportos. Perante autoestradas bloqueadas com milhares de automobilistas em fuga, perante postos de combustível encerrados e abrigos sobrelotados, há quem desvalorize os avisos e opte por ficar em casa. Well, we got water, closed our windows up, filled up our cars, bought food for the dogs, and that's it. I don't want to get stuck in somewhere else and then not be able to come back to my place. So I'd rather be here. Monday it's going to be a beautiful day in Miami Beach. A subida da temperatura dos oceanos esteve na origem de um verão particularmente fértil em furacões. Rick Scott, o governador da Flórida, que usa agora todas as energias nos apelos à população, não terá, segundo o Washington Post, preparado adequadamente a região para as alterações climáticas, apesar dos inúmeros avisos da comunidade científica. De acordo com o jornal, os funcionários do Centro de Investigação da Flórida terão sido desencorajados a falar em aquecimento global. Trump, que apregou as alterações climáticas como uma invenção da China, mandou tapar portas e janelas na célebre propriedade de Mar-a-Lago, em Palm Beach, conhecida como a Casa Branca de Inverno. Maior do que o estado que se prepara para devastar, o Irma e o seu potencial de destruição estão a caminho. Entre a dúvida e o medo, milhões de habitantes da Flórida preparam-se para o Irma, como se o fim do mundo tivesse sido anunciado na televisão. I'm happy when I see no people and I see, you know, on walking on the streets, there's really little no people on the street. That's the most important thing that our message has gotten out there, that everyone needs to evacuate, whether you're a visitor or you're a resident. You shouldn't be in Miami Beach right now. This storm is powerful, it's strong, it's aggressive and it's coming our way. As autoridades deram ordem de retirada a quase 6 milhões de pessoas, mas existe o risco de muitas serem apanhadas pela tempestade enquanto tentam fugir. If you're not on the road by midnight, all right, don't get on the road. We have shelters in your community, go to those shelters. I mean, you can go to your family, go to your friends, go to those shelters. But we don't want people on the road when the storm starts to hit. Mais de 500 mil pessoas cumpriram a ordem de retirada. Muitas foram para abrigos como este. We thought we could stay at the house. We live very close. But after they said that it was going to be worse than Andrew, we went through Andrew, we decided to come and be safe here. Apesar do medo, a maior parte da população preferiu ficar e proteger o melhor possível o que tem. I'm not going to evacuate. I think it's too late to do that at this point. Put up some shutters. I'm helping my friend. That's bins here that we're going to fill up with water. I bought plenty of water, plenty of food, plenty of snacks. I have a little baby, plenty of diapers and wipes and medicine. A corrida aos supermercados provocou longas filas, prateleiras vazias e levou ao racionamento de combustíveis.